Fala galera, beleza? Eu me chamo Paulo Roberto e sejam muito bem-vindos ao canal Prelúdio. Bom, você já se perguntou por que nós choramos? Essa é uma dúvida que assola o universo científico, pois não conseguimos chegar a um ponto exato do fato de nós chorarmos. Será que o choro é uma espécie de evolução biológica do ser humano perante o tempo? Evolutivamente, qual é o sentido de chorar? Bom, os cientistas separam as lágrimas em três tipos. Primeiro são as lágrimas basal, que são geradas quando nossos olhos entram em contato com poeira. Elas servem para lubrificar os olhos. A segunda são as lágrimas reflexivas, que são um resultado de irritação nos olhos. E a terceira são as lágrimas emocionais, que são geradas quando estamos em contato com alguma emoção. Bebês, por exemplo, utilizam o choro como uma espécie de comunicação, porque até hoje eu não conheço nenhum bebê que saiba falar. Então, através do choro, os bebês conseguem se comunicar com seus pais. Um estudo feito pelo cientista chamado William Fay destaca que o choro é uma espécie de alívio do estresse, que quando nós choramos, tentamos aliviar um estresse que está dentro de nós. Seja uma dor, seja algum tipo de emoção. Então poderíamos dizer que o choro é uma espécie de evolução do ser humano, pois nós sofremos por amor, por exemplo, e temos que chorar para tentar aliviar essa dor que ficou em nós. Quando nós caímos, por exemplo, é gerado alguma dor física em nós, e quando nós choramos, nós aliviamos esse estresse interno que há dentro de nós. Então, será que o choro é uma evolução do ser humano perante a história? Pode ser que sim. O choro pode ser também uma espécie de defesa. Imagina que o ser humano tivesse um predador e nós estivéssemos diante desse predador. Se nós chorássemos, o predador sentiria uma certa empatia e talvez recuaria. Então, biologicamente, faz mais sentido ainda o choro emotivo ser uma espécie de evolução humana. E aí, o que você acha? Será que o choro é uma espécie de evolução? Bom, se você gostou desse vídeo, gosta de vídeos científicos, é muito importante que você se inscreva no canal, compartilhe, dê o like nesse vídeo, comente, pois o canal está começando agora e ele precisa muito de você. Então, fique em paz, tchau tchau e até a próxima.